Olha, uma pesquisa mostra que faltam profissionais de tecnologia de informação no Brasil. A situação é tão grave que já pode estar prejudicando o resultado de nossas exportações. E só para se ter uma ideia, o salário de um profissional iniciante é de R$ 2.300. Um diretor da área ganha, em média, acima dos R$ 15.000. Esta empresa de tecnologia da informação é líder de mercado no Brasil. É especializada em monitorar o desempenho dos softwares usados por empresas para oferecer serviços aos clientes, como o net banking das instituições financeiras. Hoje a empresa tem 15 funcionários, mas poderia contratar mais 35. Isso porque sobram ofertas de trabalho. O que falta é gente para atender a demanda. O fato é que o Brasil hoje não forma a quantidade necessária de engenheiros de software, de consultores, de analistas de sistemas que o mercado demanda. Um levantamento feito pela Fundação Getúlio Vargas mostra que o país vive um apagão da mão de obra de TI. Hoje faltam 1 milhão e 200 mil profissionais para atender o mercado. Até 2014, vão ser 2 milhões. Hoje, as empresas estão fazendo o papel de universidades. Elas contratam pessoas sem especialização e elas dão treinamento, capacitam as pessoas. O IBGE divulgou hoje uma pesquisa feita com as 2.008 maiores empresas de TI do Brasil. Juntas, elas faturaram, em 2009, 39,4 bilhões de reais. Um terço, ou 33%, resultado da produção de softwares. A Índia, maior exportadora de TI, faturou em 2009 50 bilhões de dólares. O Brasil exportou, no mesmo período, 2,1 bilhões. O Brasil está vivendo uma janela de oportunidade, só que se nós não resolvemos esse tipo de problema, que é a questão de mão de obra, o Brasil não consegue aproveitar essa janela de oportunidade. Esse é um grande desafio para todos nós.